uma das mais simples e fáceis de você fazer no início de um jogo. É uma farm que vai te dar comida, encantamento, entre vários outros itens super úteis para sua jornada survival. Então no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer essa farm aqui que tá logo atrás de mim, que para você usar é só você mirar no estandarte aqui, jogar a sua vara de pescar, esperar ali cerca de 20 segundos, o peixe vai pegar aqui a nossa isca e automaticamente o item que a gente pegar vai para o baú que tá ali embaixo aqui da nossa lava. Outra coisa muito boa dessa farm aqui, além de todos os itens que eu te falei, é o XP que ela dá. E no começo do jogo a gente sabe que XP é um item muito escasso, né? Então você pode deixar aqui a noite inteira farmando vários itens super importantes para você. E olha só, pesquei um item aqui, já deu isso tudo de XP. E o legal é que é a forma mais fácil e rápida de você conseguir livros encantados logo no começo do jogo. Então, ao invés de você ter que fazer trocas com aldeões que são meio chatinhas e complicadas, você pode fazer essa farm aqui que com duas noites, que eu te garanto que você vai ter um full set e todos os seus equipamentos com os melhores encantamentos do Minecraft. E para fazer essa belezinha aqui, você vai precisar de pouquíssimos itens. Dois baús, uma escada, um funil, um trilho, uma placa, um carrinho com funil, um estandarte, pode ser de qualquer cor, um balde de lava, um balde de água, uma laje, um balde de bacalhau e 11 tijolos de pedra. É lógico, também da vara de pescar. Sobre o balde de bacalhau, por que que ele realmente é importante aqui para o seu jogo? Basicamente porque o balde de bacalhau ele te dá uma chance maior de você conseguir os itens melhores na pescaria. E é muito fácil pegar esse item, né, gente? É só você ir em um oceano aqui com seu balde vazio, pode enchê-lo. Olha, aqui já tem um bacalhau aqui embaixo. Você vai clicar em cima dele. Aí, e pronto. Você conseguiu aqui o seu balde de bacalhau. Beleza, para fazer essa farm você vai precisar de um espaço bem pequeno. Primeira coisa que você vai fazer é cavar 1, 2, 3, 4 blocos para baixo, tá? Aqui em cima você vai colocar um baú. Você pode colocar um bloco de um lado, um bloco do outro, um bloco aqui e outro aqui atrás. E aqui na frente você vai colocar o seu estandarte. Então você vai colocar aqui, ó, o estandarte bem aqui na frente. Você tem que esgueirar para poder fazer isso acontecer. Vamos pegar aqui o balde de água, vamos esgueirar novamente, mirar no baú, vamos colocar o balde de água e aqui atrás vamos colocar o balde de bacalhau. Uma coisa que é muito importante é, se você estiver fazendo essa farm aí no subterrâneo, essa parte aqui, ó, ela precisa ficar mirada no céu. Dessa forma, você vai conseguir ter um aumento de eficiência quando estiver chovendo, tá? Isso aí ajuda bastante. Aqui você pode fechar, pode subir dois blocos aqui em cada lado. E agora a gente vai fazer essa parte aqui da frente. Vamos colocar uma laje de tijolos para você não cair aqui na lava. E aqui embaixo a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos cavar um outro buraco aqui. Abrir aqui para poder ficar mais fácil. Vamos pegar o nosso baú, colocar nesse bloco aqui, colocar um funil mirado nesse baú. Agora a gente vai colocar uma placa de carvalho nesse bloco. Aqui em cima vamos colocar um bloco de apoio, um trilho. Vamos colocar um bloco aqui. Vamos pegar aqui a escada que eu pedi para vocês, vamos colocar nesse bloco de cá. Dessa forma você consegue abrir aí o seu baú. Vamos colocar aqui o seu carrinho com funil e quebrar esse bloco aqui. Então seu carrinho com funil vai cair ali e pode pegar o seu trilho que vai estar aqui dentro desse baú. Vamos pegar nosso bloco de construção, subir 1, 2 blocos, 1, 2 blocos. E aqui a gente vai colocar o nosso balde de lava. Então vamos colocar o nosso balde de lava aqui, que vai aí fazer nossa farm funcionar. Se você quiser, você pode colocar uma escadinha aqui, ó, para você acessar o seu baú. Eu realmente recomendo que você tenha um sistema de armazenamento maior, porque essa farm aqui ela é muito eficiente. Então você pode fazer algo parecido com esse, ó. Você coloca dois baús aqui embaixo, coloca um funil assim. Aí você pode quebrar mais aqui um pouco para baixo, coloca
dois baús aqui e um funil assim. E aí você pode fazer esse desenho aqui até não caber mais. Vamos pegar aqui a nossa escada, podemos fechar esse bloco aqui que ele não vai ser para nada. E vamos subir a escada até lá em cima. Até porque subir lá embaixo é um pouco complicado, né? Brincadeiras à parte, nossa farm tá praticamente pronta. É só a gente pegar aqui a nossa vara de pescar e começar a utilizar a farm. Então você vai chegar aqui, você vai mirar em cima do estandarte, você vai clicar com o botão direito, ou você vai aí usar no seu celular ou no seu console. E aí, ó, você vai esperar pegar o peixe. Então aqui você vai esperar aí cerca de 20 segundinhos, às vezes é mais rápido, e você vai jogar a sua vara novamente. Usamos a farm aqui durante 2 minutos, já pegamos bacalhau cru, carne podre, garrafa d'água, estamos com 2 níveis. E se você quiser ter os melhores rendimentos dessa farm, é só você conseguir uma vara de pescar com Sorte do Mar 3, Inquebrável 3, Reparação e Isca. Dessa forma você vai conseguir, ó, itens bem melhores. Olha só, vamos testar aqui rapidinho. Além de mais rápido, é muito mais eficiente. Maravilha, vamos ver aqui os nossos baús e a gente já conseguiu aqui etiqueta e até o baiacu. Daqui a pouco eu tenho certeza que vai cair vara de pescar, sela e itens encantados. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui dessa farm de XP e também de pesca do Minecraft Bedrock 1.20. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um grande abraço e tchau!